Membro Penitele nem nulo tuir treinamento onde foi apoio à segurança e a visita Papa Francisco Nian. Komando Polisi Nasional Timor Leste liu sunda de spesial polisia hahufo treinamento ba membro polisia neng neng nulu o de apoio segurança ba visita Papa Francisco Nian hahusi lorong sia to lorong sauna singida fulan setembro. Komandante Pentel Municipi Boko Superintendente Sefi Antonino Mauluta hateten treinamento ne importante ho di prepara fisiko membro ser Nian. Treinamento ne tuir polisi Nian treinamento ne normal. Maybe ita mos liga waktir bal asadra ita hatut hatenen ite ya tempo my way sei visita eta visita hoji tinha sua eminencia ya an papa ini maka ite mas trenu ne tama ite ba oi depo se acontece visita ite nia sua eminencia mai ya dili ita mos ya municipio ite ne forsa lubu mo se hatungu padili ite hatungu padili o isa ta poi segurança ya ini maka ite perparaan pasir ne, nomos perparaan ba servisu as pai pai polisi ne. Komandante mos suba membro sira atu aproveita oportunidade dane hodiak. Hal mudar komandante municipio, haurai helia mena basira, primeiro tem disciplina. Hatur ime disciplina ya treno. Depois mos tem disciplina oras. Oras treinamento. Labele instruktur he a treno mebe im sira kunu presence lain. Depois tem que cuidar da condição durante o treino, durante o treino. O ir treino outro cara que tem que descansar, tem que descansar. Ir nem a lei ele menos basira. Depois ir outro tem o princípio que tá. O ir a dia o treinamento né, mais que tempo para loro lima dia. Mas bem tem que tá o ir a remata o treino né, mínimo em tem ir a netik para tomar. Treinamento a hoje segunda-feira né, não sei remata e a sexta-feira. Feliciano Venancio Belo, Ziemen.